Ô, Fernandinha. Bom dia. Bom dia, tudo bem com você? Tudo bem, tudo ótimo. Então tá bom. A quinta-feira é considerada o dia, né? Passou pra ser o dia do happy hour. Tenho medo dessa pergunta. Tem algum dia pra curtir atrações culturais? Um dia assim, pô, hoje é o dia, segunda-feira, um dia bom pra pegar um cinema, pegar um teatro, ou não, é todo dia? Não, depende da sua vida, né? Se você tem uma vida mais tranquila, tem atração cultural todos os dias. Se você acorda cedo, como todos nós, então é final de semana. A partir de quinta-feira você já pode começar. Aí é quinta, sexta, sábado, domingo, e aí você pode escolher os horários, você pode escolher a atração, o tipo, mas assim, mas ter atração cultural, você tem atração cultural em Belo Horizonte todos os dias. Então você é da cestinha. Eu sou quando dá, entendeu? Mas assim, já fui de todos os dias, já fui da cestinha, já fui do domingo, já fui do final de semana inteiro. Depende do que eu quero ver, entendeu? A gente vai mudando com o tempo. Agora, saber de tudo, ela sabe. Saber de tudo, eu sei. Ah, isso eu sei mesmo. E aí, vem comigo. Vou fazer igual aqueles programas de auditório. Vem comigo. Ô, gente. Eu vou ser seu liminha, tá bom? Ah, você vai ser meu liminha? Então, pronto. Olha, tá, vou começar com o Festival de História. Estamos precisando, hein, gente? Sim. Todos nós neste país maravilhoso que se chama Brasil. Festival de História com o tema Conexões Ítalo-Brasileiras. Por que chama isso? Porque está sendo comemorado 150 anos da primeira imigração italiana aqui em Minas Gerais. Com várias atrações culturais lá no Palácio das Artes até sábado. E sabe o que é o melhor? De graça. Dá uma chegada lá no Palácio das Artes. Tá passando ali pela Afonso Pena? Dá uma chegadinha lá para ver o que tem. Tem exposição, tem palestra, tem oficina. Tudo relacionado aos 150 anos da imigração italiana. Se você quiser conferir a programação completa, vai lá no Instagram deles, @, anota aí, OFHIST. OFHIST, tá? De sexta a domingo, os atores Bruno Mazzeo e Lúcio Mauro Filho, adoro os dois, apresentam no Cine Teatro Brasil a peça Gostava Mais dos Pais. Eu consigo imaginar eles falando isso. Vocês dois? Gostava Mais dos Pais. Quem são os pais dos dois? Então, para a gente saber, eles são filhos do Chico Anísio e do Lúcio Mauro. Então, eles estão fazendo essa peça juntos lá no Cine Teatro Brasil, ingressos na bilheteria ou pelo site Eventim. Fiquei bem interessada nesse espetáculo. E já é chamativo pelo maravilhoso, título, né? É maravilhoso, legal. Não é? Gostava mais dos pais. Eu gostava mais dos pais, mas eles também são bons. Cara, é engraçado, porque não é que a gente gostava mais dos pais, os pais eram gênios, sim, né? É porque existe é a comparação, você superar, né? Não deveria existir. Gente. Exatamente, existe essa comparação. Mas os dois são muito bons também. Eu lembro do Lúcio Mauro Filho fazendo Tuco, né, gente, na Grande Família. Que é sensacional, ele é perfeito demais. É muito bom. No sábado, quem me acompanha sabe, eu sou suspeita para falar, eu amo a Orquestra Ouro Preto. Essa eu vou sempre que eu posso, com todo prazer. Nesse final de semana, eles vão apresentar lá no Sesc Paládio a adaptação de A Metamorfose, que é um clássico do Franz Kafka, para o público infanto-juvenil. E sabe quem fez a música desse espetáculo? Quem? O John Ulloa e o Richard Neves do Pato Fu. Então é uma mistura maravilhosa. Orquestra do Preto, Pato Fu, já fizeram outras dobradinhas. Lá no sábado, então, no Sesc Paládio, ingressos na bilheteria ou pelo site do Simpla. Sábado à noite também, para quem gosta de música eletrônica, Anderson Noyes, uma lenda, meu querido amigo, fundador do selo Noyes Music e um dos pioneiros da música eletrônica no Brasil. Ele vai promover a festa Vinyl Night lá no Deputa Madre. Deputa Madre fica lá no bairro Floresta, ali na Avenida do Contorno. Então, ingressos no shotgun.live. Ingressos shotgun.live. No sábado, Maurício de Zumba, maravilhoso, promove o projeto Tambor na Praça com o rapper Matéria Prima, às 11 da manhã, na Praça Amadeu Lorenzato, no bairro Pilar. Entrada gratuita.
últimos dias para conferir, vai lá, eu fui, vi, é maravilhosa. Bom. A exposição Hiromi Nagakura até a Amazônia, com Ailton Krenak, com fotos do japonês Hiromi Nagakura, realizadas em viagem com Krenak, lá na Amazônia, entre 93 e 98, é o Brasil, pelo olhar desse japonês, com o Krenak, né, que é maravilhoso, lá no CCBB até sábado, tá, gente? A entrada é gratuita, você pode pegar o ingresso lá na bilheteria ou no site do CCBB. Até 8 de dezembro tem despedida de exposição também, o Extraordinário Universo de Leonardo da Vinci, Últimos Dias, que faz um mergulho intenso nos estudos, rascunhos, experimentos e descobertas de Leonardo da Vinci. É, em cartaz no espaço 356, no bairro Olhos d'Água. Entrada gratuita. Retirada de ingressos no site memorialvale.com.br. Gostei desses olhos d'água. Olhos d'água. É isso. Nos dói d'água. Nos dói d'água. Gente, lá no mercado de origem de Santa Teresa, tem esse final de semana, de sexta a domingo, segundo encontro dos vales do Jequitinhonha, Mucuri e Norte de Minas. Cultura e sabores, entrada gratuita, artesanato, gastronomia e muito mais. Esse João tem que ir, enquanto tem dos vales. Tem que ir, muito bom. Desculpa, gente. E eu falando que tem que ir mesmo. Né, Ana Carolina? Carolina, né, gente? É, perdão, Fernanda. É Carolina, é isso. Olha, tem festival, olha, vocês dois que têm filhos, começa agora, esse final de semana, o Festival de Teatrinho Infantil de Natal, lá do Pátio Savassi, com 8 espetáculos da Cintilante Produções, que é mega tradicional em espetáculos infantis em Belo Horizonte. Sábados e domingos, sempre às 16 horas, até o dia 22 de dezembro, neste final de semana, tem Saltimbancos. No sábado, e Rainha da Neve no domingo, ingressos no site Cintilante com Y, tá, gente? .com.br. Quarta mostra de arte insensata, no sábado e no domingo na Funarte, com 220 obras de arte produzidas por 49 artistas que participam das oficinas no Arte da Saúde, ateliê de cidadania e usuários atendidos e acompanhados pelo consultório na rua e pelo Centro de Referência em Saúde Mental. Então, essas pessoas fizeram essas oficinas e estão exibindo nessa quarta mostra de arte sensata no sábado e no domingo lá na Funarte, com entrada gratuita, é só chegar. E para fechar, eu quero só adiantar para a semana que vem, mas eu vou voltar a falar nela, que é um dos eventos que eu também mais amo nessa cidade, que é a 22ª edição da Mostra Udigrude Mundial de Animação, o Múmia, com exibição de 190 filmes vindos de 10 países em animação, gente, que eu acho, eu amo esse evento, em vários lugares de Belo Horizonte, de 3 a 12 de dezembro, a programação completa vocês encontram no mostramumia.blogspot.com. Perdi Ribeiro. Tudo. Onde perdi tudo? Encontro? Perdeu tudo? Ficou aí, foi atender, porque o gato subiu ali em cima da árvore de Natal, o cachorro fez não sei o quê, seu filho não sei o quê. @soufernandaribeiro, lá no Instagram, já tá tudo lá.